seu programa de artesanato Criando Ideias. E hoje, gente, na nossa série Plástico, que está incrível, nós já estamos aí com vários projetos para você entrar de cabeça. Vários. E esse daqui é mais um. Na aula passada, nós fizemos o estojo. E em cima do estojo, eu me baseei nessa peça aqui, tá? Então, ó, vou ensinar para vocês certinho. É um pouquinho diferente, mas foi o que me deu na cabeça quando eu estava fazendo o estojo. Essa peça, gente, eu fiz para algumas pessoas que pediram para fazer uma necessaire para quem faz natação, né? Para poder guardar roupa molhada, roupa seca, guardar um celular que não se mole junto com um maiô, alguma coisa assim. Então, eu fiz aqui, ó, um bolso aqui e um bolso aqui, ó. Tem três bolsos, bem simples de fazer e a sequência é quase a mesma. Vamos lá? Então, o que vocês vão precisar? Do plástico 30 lá da Casa Novo Horizonte, a nossa patrocinadora. Por isso que eu sempre falo, esses plásticos aqui mesmo foram todos cedidos pela Casa Novo Horizonte, tá? Então, esse plástico é o plástico 30, ela tem lá a partir do plástico 15, mas eu super indico o 30, tá? 25, 30 já tá legal. Então, ó, o que nós vamos precisar? A peça do corpo, que é a peça maior, que ela é de 50 por 30. E a peça de dentro é de 45 por 30, tá? Então, aqui eu tenho 30 por 50, ok? E esse bolso menor, ele é de 45 por 30 também, tá? Então, ó, gente, se vocês observarem aqui, vocês já vão conseguir visualizar, ó. A peça das costas, a peça de dentro. Um zíper que vai emendar aqui, um zíper que vai emendar aqui e depois aqui eu vou passar uma costura para poder fechar os dois bolsos. Só isso, gente. Então, ó, vamos começar pela peça menor. Nós vamos pegar dois zíper. Um zíper aqui. E o zíper do outro lado. Sempre o mesmo processo. Você vai escolher o melhor método de costurar o viés e sempre vai fazer da mesma forma. Eu faço assim, eu abro ele e costuro na marca. Esse viés é de 3,5, tá? Eu sempre uso esse. Ele é de 3,5 ou de 35 milímetros. Ó, costurei um nessa ponta e vou costurar outro nessa outra ponta. Gente, quero mandar um beijo enorme para Luciane, Mimos da Tita. Ela tem uma loja, né, que ela vende artesanato. E ela passou a acompanhar essa série de plástico e disse que está vendendo muitas necessaires na cidade dela devido a ser de plástico. Então fica a dica aí, gente. Vale a pena. Ó, gente, virei o viés para frente, vou pegar o meu zíper e vou costurar em cima. Ok? Nenhum segredo por enquanto. E é isso, gente. Agora eu coloco ela aqui, ó. Vou segurar ela pelas laterais, ó. A medida tá certinha. Esse zíper é um zíper de 5, tá? Às vezes, se você usar um zíper menor, pode ser que você tenha que fazer uma limpeza no produto de baixo, porque vai sobrar. Mas nada que você... Ah, Estela, vou perder? Não, não perde. É só tirar. Tira um pouco do plástico de baixo. E arruma as medidas depois pro próximo. Tudo é teste, gente. Tudo. Aí, o que eu vou fazer? Eu vou costurar já o zíper aqui e aqui para ficar mais fácil, tá? Para que a peça não ande, não tenha que ficar com os clipes. Quem quiser aumentar para poder guardar até toalha de banho, gente, pode ser também, tá? Aí agora eu vou achar o meio dessa peça porque eu preciso passar uma costura lá embaixo, né? Mas antes de fazer a limpeza do
do zíper, vamos colocar o cursor. Certo, gente? Ó, então agora o que eu vou fazer? Eu vou dobrar para achar o meio. Como que eu vou achar o meio aqui? Eu vou dar um pique, ó. Eu junto, dou um pique. Pequeno esse pique, hein? Pelo amor de Deus, gente. Plástico, depois que você cortou, não tem volta. O pique. Aí, gente, vocês podem fazer nessa peça aqui, ó. Eu coloquei um viés porque eu quis deixar um charmezinho, ó. Tá? Quem não quiser pôr viés, passa uma costura daqui e aqui. Só isso. Mas eu vou colocar viés, porque eu gosto de um charmezinho. Então, eu venho aqui, ó. Corto o viés. E faço duas costuras, né? Uma do lado de cá, uma do lado de lá. Já coloco ele aqui, ó, já seguro. Certo? Agora é só fazer a limpezinha do viés. Gente, ó, por enquanto, se vocês observarem aqui, é quase a mesma peça da semana passada, né? A única diferença é que nós colocamos um viés pra cá e um viés pra cá, mas pode ser feito aquela peça dessa forma também. Aí a única diferença dessa daqui, que eu resolvi fechar ele no viés aqui na lateral, né? Então eu vou fechar aqui em cima num viés e aqui em cima num viés e vou fechar no inteiro. E aquela peça não, eu fechei o viés ela toda aberta. Observem e entendam. Então vamos lá, ó, vou dar o acabamento do viés nas duas partes de cima e depois eu finalizo a lateral. Ó, aqui eu venho com ele dobradinho. Vou dobrando e encaixando. Ó, gente, então, ó, que eu fiz na peça? Era uma peça inteiriça, costurei um viésinho aqui no meio e segurei o viés aqui em cima. Agora eu viro aqui, ó, pro lado direito, certinho, ó, vou clipar. Quem quiser fazer no tecido e fazer um tecido maior, ó, vai vir uma tira até aqui, ó, vai ficar bem bacana também, tá? Não precisa ser só esse tamanho de viés. Imagina, ó, se for uma tira maior, ia vir até aqui um pedaço de tecido e até aqui outro pedaço de tecido. Ia ficar também muito bonito. Então, em cima de uma peça, você faz outros detalhes também. Ó, e vou passar uma costura aqui e aqui, tá? Sendo que na peça passada, nós não fizemos isso. E agora é só dar o acabamento do viés e a nossa peça tá pronta. Então eu inicio aqui dobrado, ó. Quem tiver dificuldade, gente, clipa aí, tá? Não precisa fazer assim direto que nem eu tô fazendo. Ó, às vezes aqui ele dá um certo trabalhinho, você põe adiante e volta na ré, né? Pra poder dar o nó, ó. Devagar na parte do zíper pra não quebrar a agulha. E aqui no final, também um acabamento, uma dobra, né? E o nó, hein, gente? Não esqueça do nó. Então, ó, fizemos de um lado e agora vamos fazer do outro lado. Bom, gente, tá pronta. Olha que necessaire bacana. Você pode colocar uma alcinha, tira de mão, tá? Então, ela fica com bolso pra esse lado.
ela fica com outro bolso para esse lado e ela ainda fica com um bolso no meio, tá? Então a pessoa pode carregar biquíni, pode carregar aqui calcinha e sutiã, né? Pode colocar aqui o celular, dinheiro, chave de casa, sei lá, vai da pessoa aí, tá? Mas essa peça vai ficar muito bacana para quem realmente faz natação, quer ir na piscina, né? E não quer molhar as coisas de dentro da bolsa, ok? Então tá a peça aqui para quem pediu, ó. Nessa daqui eu coloquei uma tirinha de mão, certo? E quero dizer para vocês assim, ó, que toda quarta-feira eu tô lá no canal do YouTube da TV Paraná, ok? Aguardando vocês. E quem tiver ideia, gente, ah, eu gostaria de fazer isso, que nem vocês pediram nesse programa. Eu gostaria de uma peça para poder colocar roupas molhadas. Fiz, então é isso que eu quero de vocês. Mandem mensagem pra gente, tá bom? Um beijo e até lá. Tchau, tchau. Por quê? A Casa Novo Horizonte, ela é... Novo Horizonte? Parece que eu fiquei espanha. A Casa Novo Horizonte é nossa... O que que ela é nossa? Patrocinadora. Ah, é. Ó, gente, virei o elástico. Até o Tiaguinho já sabe fazer essa peça. Nós vamos falar, quem que é Tiaguinho? Yeah! Que daí eu fico gravando, aí eu fico um ano sem te ver, entendeu? Tô tetinho do Tiago, pra que falar assim? Ele magoa. Cara, eu vi que ia escapar, mas eu fui adiante. Fui omissa ou fui na missa? Com piadinha sem graça. Ainda chama a Alexa pra contar piada. Alexa, conta uma piada. Por que proibiram o chocolate? Porque era barra pesada. Ah, melhorou. Ah, melhorou. Parabéns, Alexa. Alexa, parabéns. Ok, Google.